Boa tarde a todos. Sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Declaro aberta a terceira reunião pública extraordinária da Diretoria da ANEL de 2019. Temos quórum de cinco diretores, portanto, aptos a deliberar. Não temos nenhum comunicado para, para o dia de hoje. Logo, solicito ao secretário-geral que. Hoje temos uma pauta com um único processo, né? Então, solicito ao secretário-geral que. Chame o primeiro e único processo da ordem do dia para julgamento. Processo 48.500.00.0027.2019-14. Assunto. Alteração de parâmetros do edital do leilão de geração número 1-2019, denominado Leilão para suprimento à boa vista e localidades conectadas de 2019. Destinada à aquisição de energia e potência elétrica de agente vendedor, disponibilizada por meio de soluções de suprimento de quaisquer fontes em 28 de junho de 2021, consolidado após avaliação das contribuições apresentadas na audiência pública, número 7 de 2019. Diretor-relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Boa tarde, senhoras e senhores diretores. É... Demais participantes da terceira reunião pública extraordinária da diretoria da ANEL. É, bem, vamos ao relatório. Mediante a portaria 512 de 21 de dezembro de 2018, alterada posteriormente pela portaria MME 134 de 13 de fevereiro de 2019, o Ministério de Minas e Energia estabeleceu as diretrizes gerais para a realização. Direta ou indiretamente pela ANEEL, do Leilão para Aquisição de Energia e Potência Elétrica de Agente Vendedor, disponibilizadas por meio de soluções de suprimento para atendimento ao mercado consumidor do Estado de Roraima, denominado Leilão para Suprimento à Boa Vista e Localidades Conectadas de 2019. Por meio do ofício 93 de 2019, de 22 de abril. A Secretaria Executiva do Ministério de Minas e Energia informou os preços iniciais a serem aplicados ao respectivo leilão. Em 23 de abril de 2019, a Diretoria da ANEL, em reunião pública ordinária, aprovou o edital e seus respectivos anexos do leilão de geração 1 de 2019, denominado Leilão para Suprimento a Boa Vista e Localidades Conectadas de 2019. Em 26 de abril de 2019, por meio do ofício 102 de 2019 da Secretaria Executiva do Ministério de Minas e Energia, foram informados os seguintes parâmetros a serem aplicados para o leilão de suprimento de Boa Vista e localidades conectadas: produto Energia, R$ reais por megawatt-hora, e o produto Potência, subprodutos. Gás, renovar, gás e renováveis e subproduto de mais fontes. R$ reais. Em 29 de abril de 2019, por meio da portaria MME 216, incluiu-se a possibilidade do enquadramento dos projetos de atendimento ao sistema isolado no regime especial. De incentivos para o desenvolvimento da infraestrutura rede. É o relatório. Bom, feito o relatório, estamos aguardando aqui a procuradoria, mas sem prejuízo da manifestação da, da procuradoria, o relator pode partir para a fundamentação e a gente investe que a ordem da manifestação da procuradoria. Perfeito. É, este voto trata da definição de novo parâmetro de preço inicial. A ser aplicado ao leilão para suprimento à Boa Vista e localidades conectadas de 2019. Tendo em vista que o MME encaminhou em 26 de abril de 2019 novos valores dos preços iniciais a, a serem aplicados ao leilão para suprimento à Boa Vista e localidades conectadas, proponho a inclusão dos referidos valores no respectivo edital do leilão. Ademais, registre-se que, nos termos do artigo 1º da portaria MME 216 de abril de 2019, que altera o, o artigo 1º, inciso 1 da portaria MME 318 de 1º de agosto de 2018, a pessoa jurídica de direito privado titular de projeto para implantação de infraestrutura de geração e transmissão de energia elétrica, poderá requerer a ANEL o enquadramento no rede dos projetos, entre outros, de geração de energia elétrica decorrente de participação de licitação na modalidade leilão no ambiente de contratação regulado, inclusive solução, soluções de suprimento nos sistemas isolados. Bem, passo à leitura do dispositivo que, diante do exposto e considerando que consta no processo 48.500.00027 de 2019, voto por aprovar a alteração de parâmetros de preço inicial do edital de leilão 1 de 2019, abre aspas, leilão para suprimento à Boa Vista e localidades conectadas de 2019. E, por fim... Publicar o correspondente aviso de convocação nos termos da minuta anexa ao é voto. Bom, concluído o voto, excepcionalmente nós invertemos aqui a manifestação da Procuradoria. Portanto, Procuradoria. Muito obrigado, doutor André. Primeiro, apresentar desculpas pelo atraso da Procuradoria, mas é que eu tomei conhecimento apenas agora, às 14h43. É, houve um, um, um mal-entendido. Um mal mas a Procuradoria não tem nenhum óbvio né, a, ao, ao quanto aqui. Proposto no, no, é, no voto, na verdade, a Procuradoria está se manifestando depois do voto, e a alteração do preço que foi determinada aí por ato do Ministério de Minas e Energia, então com os devidos encaminhamentos. Bom, feita a manifestação da Procuradoria, portanto, em discussão. Bom, é. Eu... O. Edital foi tratado e deliberado na reunião anterior, né? um voto muito bem conduzido pelo diretor Sandoval. E aqui ele está falando de alterar o valor do produto Potência, né? é, que estava cerca de R$ 300,00 o megawatt-hora, inferior ao valor que está sendo proposto. Né? E a gente está falando de uma diferença de cerca de 30%. Se essa competição ela fosse errada, o resultado ele tende a ser indiferente. Porém a gente está falando de leilão, que é um jogo de informação incompleta. Nós não temos todas as informações completas a respeito da competição no certame. E é bem possível também que as demais fontes desloquem o preço dos projetos a gás natural que fiquem nesse intervalo de preço. Assim, a gente tem um risco né, de contratar usina a óleo por um preço inferior ao do gás natural, o que, em termos de modicidade tarifária, não é um problema, sou até adequado. E também queria deixar registrado que a responsabilidade pela definição de preço é exclusiva do Ministério de Minas e Energia, né, conforme consta o artigo 8, parágrafo 7 do decreto 7246 de 2010, que regulamenta a lei 1211 de 2009. Aqui eu só tenho uma dúvida. O ofício que veio do ministério para, eu acho que até uma dúvida que a procuradoria pode ajudar a gente. Ele veio do ministro, é um ato do ministro, é um ato da Secretaria Executiva. Ato da Secretaria Executiva. Então, a minha dúvida surgiu por causa dessa alteração, acabei pesquisando e vi que em 2017, houve uma alteração no decreto 7.246, que diz que a definição de preços para esse tipo de, de certame deve ser ato do ministro. E aí eu queria saber do procurador se isso tem algum, algum, cria alguma dificuldade para o que a gente está deliberando. Doutora Elisa, pela literalidade aqui do parágrafo 7º, do artigo 8º, do decreto número 7246, de fato, com a redução da, a redação dada por um decreto de 2017, o ato deve ser do Ministro de Estado. Então, seria importante que houvesse a, a aprovação desse, desses dados que foram fornecidos como input aqui para a ANEL, por um ato do Ministro de Estado de Minas e Energia. É, então. No caso, pelo que eu estou vendo, temos apenas uma manifestação da Secretaria Executiva. Seria importante que houvesse uma convalidação desse ponto à luz do decreto, é, a redação dada pelo decreto número 9143. Só um questionamento. Os preços anteriores foram aprovados no edital, eles foram fornecidos à agência com? Salvo me engano, pelo mesmo expediente. E eu acho que. O é... expediente é um ofício da Secretaria de Isso, exatamente. E assim, salvo engano, essa é a prática Dá com que é. o Ministério é. sempre informou os preços de leilão né, para a agência. É é eu eu até imagino que claro a secretária executiva fez isso em, em, estrito, em estrita observância e concordância do excelentíssimo senhor ministro não sem dúvida é mais por uma questão formal e hum, assim é que houve essa alteração de decreto em 2017 para leilões de, de dos sistemas isolados hum. exclusivamente a literalidade do parágrafo É, só essa dúvida ele falava aprovado pelo ministério agora, agora fala em ato do ministro é é, é muito possível que, que haja alguma delegação é, é, eu acho eu, acho, eu acho, eu vou ser bem tranquilo com relação a isso. Se há uma literalidade do parágrafo do, do artigo 7, não é do parágrafo 7, calma, a estação deveria ser. Pode, tá, tá certo, é o 7 mesmo. É, eu vou ser sincero, viu? Em que pese, doutor André e demais diretores, a gente está falando de ato corriqueiro? Não seria o caso a gente pelo menos consultar o Ministério se há algum ato de delegação, porque se está expresso que é ato do ministro me preocupa e, e é que nem. Eu acabei de fazer uma pergunta aqui, doutor André, e é, uma, é algo que me incomoda. Verdadeiramente é algo que me incomoda. Porque esse processo do leilão chega na casa. Extremamente formatado, com data de leilão marcada, em que o que nós estamos aprovando? Qual o ato e qual a competência de aprovar aqui estabelecida? Né? Então, Iota, fiz uma pergunta aqui para o relator: é, qual foi a base desse aumento de quase 30%? No que se lastreou? Semana passada, nós tínhamos um valor, agora nós temos um valor 30% a maior. Onde que nós estamos lastreando? Que, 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 qual foi o fundamento lógico para a gente ter um aumento considerável? Né? E que tem efeitos, e eu vou discordar um pouco da doutora Elisa com relação à modicidade, que. No, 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 só sobre o ponto de vista de conceito eu discordo, mas ainda não estou com dados aqui o suficiente para a gente mostrar essa questão do gás para diesel. Mas eu concordo literalmente com a doutor Elisa, não sei se seria o caso, doutor Sandoval, da gente dar uma suspendida, doutor André, e dar uma consultada no Ministério para ver se tem algum tipo de delegação que nos dê pelo menos o conforto de tomar essa decisão. Bem, é, antes de de repente, avaliar essa, esse encaminhamento, é, diretor Frainha, assim, o ponto que eu, eu. Realmente, nós já conversamos a respeito desse expediente dos leilões de geração e ele sempre vem dessa forma. Eu também já conversei com o secretário de leilões e, de fato, me também me incomoda. Mas, como a prerrogativa de, do, de estabelecer o preço é do poder concedente, eu, até mesmo por ser uma. O que nós estamos discutindo aqui, da questão da competência legal e principalmente também por não ter elementos aqui que fundamentem o estabelecimento de um preço, eu de fato eu não saberia dizer se o preço que está colocado é bom ou ruim ou está baixo ou está alto. O que eu posso dizer é que esse preço foi definido por quem de direito deve defini-lo. Então, se é assim, eu. eu Apesar de que gostaria de receber o, a instrução do, do leilão com um mês de antecedência, para eventualmente conversar com, com, com o Ministério, eventualmente abrir uma discussão com interessados no certame, para identificar dificuldades, eventualmente com a equipe técnica aqui também, mas é, foi assim que foi feito. É, há uma portaria do ministro estabelecendo um prazo. E eu entendo que, salvo o melhor juízo, temos que perseguir o prazo que foi definido, porque há um planejamento para a aquisição dessa energia na data aprazada. Então, essa foi a razão de que. E também, não por não identificar nenhuma ilegalidade até este ponto, colocado pela diretora, pela diretora Elisa. E, e o encaminhamento seria, então, é, diretor André, nós suspenderíamos a, a deliberação e, e faremos uma. Uma conversa com o Ministério, é isso? Eu faria, nós faríamos uma conversa com o Ministério. Eu ia fazer a proposição, se os diretores concordarem, a gente suspender não. e retomar as sessões às 17h30 para equacionar essa questão? Só para corroborar, doutor André, quando a gente pega aqui o parágrafo sétimo anterior, o custo total de geração para atendimento do mercado do agente de distribuição será limitado ao volume máximo proposto pela EPE e aprovado pelo MMA. Ou seja, antigamente a gente tinha um trabalho de, de formação técnica. A lógica de alteração e transferir isso para o Ministro de Estado, o legislador tinha toda uma lógica. A gente já não entra no mérito do preço que a gente não sabe o porquê aumentou. E ainda aprovar, ainda. Eu acho que o Ministério, nesse momento, nesse... teria um Ministério conversando com o relator, acho que pode suprir isso aí. É, eu tenho, é, Temos que ver só uma questão de, é, de prazo. Porque. Ser publicado. É, exatamente, geral, né? exatamente. Nós fizemos uma é, fizemos a extraordinária exatamente porque há necessidade de observância dos prazos. E, o, o, e com a deliberação hoje e sendo publicado hoje, nós teríamos o, o prazo a contar a partir do dia 2 de maio, que dá exatamente 30 dias antes do certame, que é dia 31 de maio. Dá 30 dias no dia do certame. No né? dia do certame, exatamente. Então nós estamos num limite. É, e... é. Ou seja, tem uma interpretação que pode ser 30 dias no dia do certame, tem outra interpretação que não, que precisa ser 30 dias e depois do certame. Mas hoje não tem mais o que fazer. Vamos seguir a interpretação que é 30 dias no dia do certame. E sobre esse tema, então, vamos suspender até 16h30 tá. para que a matéria eu, ainda eu seja eu encaminhada queria... hoje, para o diário oficial. Tá. É, só uma outra, que... uma outra questão que talvez esteja em perspectiva, outra é, opção que talvez esteja em perspectiva. Nós já fizemos isso em outras vezes. Tá? De 30 dias? De... Não, não, desculpe. Da questão, o leilão anterior, é, desculpe. Salvo me engano, todas as comunicações de preço vêm da Secretaria Executiva. Então, o que nós poderíamos também é deliberar o assunto e convalidar a decisão amanhã na reunião pública da, da diretoria é uma outra opção caso eh, me preocupa a questão do prazo de publicação porque o meu compromisso com o ministério é de, de o nosso compromisso era de tentar viabilizar para eh, a data de 31 de Maio né? é, todos os leilões que fizemos a comunicação vem via ofício é. da Secretaria executiva exclui. Acontece, André que a, Não, mas é, a, o que rege as, os leilões de energia nova, de energia existente ao 563. Aqui, como a gente está falando de leilão de sistemas isolados, é outro decreto. É outro depois é, é, eu acho que, que essa, é essa é sutileza é o que criou a confusão, confusão. Tem toda, todo, dúvida. muito bem observado. Acho, e, então, e eu, o que eu ia su eu sugerir. Meio, não daria tempo era, o que eu ia reação, sugerir é isso. Vamos é? suspender até 4 16 trinta. A gente retoma a reunião às 16h30, porque acredito que. Tenho incorrido a regra do 5163. E com essa sutileza precisaria do ato ministro. Mas a gente sana isso até 16h30. Mas então está suspensa a reunião e retomaremos às 16h30.